Cláudio Adão aos 7 minutos do primeiro tempo. O resultado final está naquele poste ali do... São Januário. É aquele poste só... atrás do gol. Poste do Almirante. O gol de empate do Botafogo, Baltazar. Bateu na canela do gol, hein? Foi contra, hein? Rapaz? Aí um a um. Pode botar na súmula e um abraço pra ele. O artilheiro é o Cláudio Adão. Cláudio Adão. Vocês que conhecem, 2x2 é 22. 22 é o quê? Cabra. Não, cabra não é. Aí agora o segundo gol do Bangu, marcado pelo Fernando Macaé. Pô, defesa do Bangu, do Botafogo, hein, rapaz? Estou pensando nesse lance, um chute violento do Miranda. Ela bate na trave do Gilmar e quase o Botafogo empatava o jogo aí. Uma jogada com o Ataíde já no segundo tempo. O Jair joga contra e marca aí então que isso, gol de empate, gol contra do Jair. Tirando totalmente o Gilmar da jogada. Bom, o Castor nessa altura, hein, rapaz? Quatro empates seguidos com o Bangu. Se não empata, se vence dois jogos, o Bangu era campeão da Taça. Fez um bom campeonato, mas agora no final... Agora presta atenção, nesse chute do alemão e a presença de Gilmar. Garantindo aí o 2x2. Tá, o Botafogo também, e o Israel salva na linha nessa jogada do alemão. Pô, o Botafogo poderia ter vencido o jogo. E o último lance do jogo, esse aí. Ataque do Bangu e uma defesa do goleiro Luiz Carlos. Olha, e saiu catando o goleiro Luiz Carlos.